Abra sua Bíblia na Carta Magna de Deus a nós, um livro. Quero pregar sobre mulheres hoje, amém, irmãos? Amém, irmãs? Mas serve também para os vasos. Ruth, livro de Ruth. Ruth no capítulo 1. Hoje é noite de quê? Noite de quê? Noite da decisão. Fala com algumas pessoas que estão perto de você e diz assim: aí, tu veio decidido a decidir? Assim, é noite de decisão. É noite de decisão. Aleluias. Diz, versículo 16, capítulo 1, pode ser o versículo 14 a seguir. Só quem trouxe a Bíblia, diga amém. Só com quem está com falta de atenção, diga amém. Então tenha atenção aí, vamos lá. Então levantaram a sua voz e tornaram a chorar. E Orfa beijou a sua sogra. Porém Ruth se apegou a ela, pelo que disse: eis que voltou tua cunhada a seu povo e aos seus deuses. Volta tu também após a tua cunhada. Disse, porém, Ruth: não me inste para que te deixe e me afaste de ti, porque aonde quer que tu fores, irei eu, e onde quer que pousares à noite, ali pousarei eu. O teu povo é o meu povo, e o teu Deus é o meu Deus. Onde quer que morremos, onde quer que morreres, morrerei eu, e ali serei sepultada. E me faça assim o Senhor, e outro tanto, se outra coisa que não seja a morte me separar de ti. Versículo 1. E sucedeu que nos dias em que os juízes julgavam, houve fome na terra, pelo que um homem de Belém de Judá saiu a peregrinar nos campos de Moabe, ele e sua mulher e seus 2 filhos. Você pode assentar. Meus irmãos, eu quero a sua atenção. Eu não vim ficar entregando para você profecia de chave de casa, de carro. Eu não vim constanciar a sua mente, a pautar a sua fé em receber. A nossa fé, ela é pautada em dar, em doar, em se entregar. Há uma discrepância muito grande na mentalidade da igreja da última hora, pois a igreja pensa que culto, irmão, é vir para receber, e culto é o contrário disso. Culto é cultuar, é entregar. Acende todas as luzes aí para mim, por favor. E eu quero atenção, irmão. Se a igreja ficar dispersa, me atrapalha. Eu preciso da sua atenção. É uma noite de decisão. É uma série de mensagens. A temática é Profetizando 2020. Culto, irmão, não é receber. Culto é entregar. É se desapegar para entregar. Dinheiro, pastor, não. O seu coração e a sua adoração. Esse livro, ele é especial para mim, pois de forma meio que anônima, esse livro mostra como se fosse a história de Jesus, redimindo a igreja que somos nós. Aqui era a terra de Belém, na terra de Belém, chamada de Casa do Pão, Casa do Pão. Mas naquele tempo que eles estavam vivendo, o presbítero Cristiano, estava faltando aquilo que tinha na faixa escrita da cidade, Casa do Pão.
Se é casa do pão, está faltando aquilo que está divulgando. Se é casa do pão, está faltando aquilo que está divulgando nas redes sociais. Aqui tem poder, aqui tem milagre, vem que a sua vida vai ser mudada. Só tem fachada, só tem epígrafe do nome. E aqui é casa do pão. Mas naquele tempo, a Bíblia diz que estava em crise, ou seja, Deus permitiu fechar as comportas do céu para não chover, para travar o alimento em Belém. Porque ser fiel a Deus numa igreja vai doer em alguns, mas eu tenho que falar. Ser fiel a Deus numa igreja que é cheia, repleta, muita gente abençoada, né? Se alguém espirrar, parece que você está recebendo até bênção. Ser fiel numa igreja assim, irmão, é bênção demais. Eu quero ver você ser fiel no tempo da crise, no tempo que você olha, tem uma cadeira vazia perto de você, que você olha para um lado, está faltando aquele irmão que dava uns glória a Deus gostoso, que te avivava e te animava a você adorar. Aqui, quem permitiu a crise foi quem, irmãos? Porque na bonança não conhece quem é quem. No tempo, irmão, da riqueza, você não conhece quem é quem, porque no tempo da riqueza, no tempo da fartura, automaticamente você só vai saber quem é interesseiro, quem é zoiudo, que só fica de olho, que só está perto de você enquanto está bombando nas redes sociais, enquanto seu nome está sendo ovacionado, enquanto você sai do cartaz, enquanto você está andando com alguém importante. Aí as pessoas querem estar perto de você, mas hoje Deus vai mudar a realidade, só para afastar aqueles interesseiros de perto de você. Enquanto antes da mensagem esquentar, olha para umas pessoas perto de você e diz assim: você é interesseiro? Não, mas se eu falar e você não fala, vai. Olha para quem está perto de você e diz: tu é interesseiro? Tu é interesseira? Ou é adorador de verdade? Então assim, no tempo da bonança, tu está comigo? Pergunta, vai. Na bonança, você está comigo? No tempo do deserto, você estará comigo? Ei, eu faço uma pergunta aqui afirmativa para a igreja. No tempo do deserto você estará aqui dando glória a Deus? Ou quando o deserto chegar, você também vai pegar suas malas e ó... Desculpa, irmão, já pode amarrar a carapuça, porque Deus te trouxe aqui para falar umas verdades com você. É tempo da crise. No tempo da bonança, Elimeleque e a sua esposa Noemi, a casa deles era repleta, porque tinha pão quentinho, tinha peixe assado para colocar no meio do pão, coisa gostosa, tinha suco gelado de uva, amém? O banquete era armado e a casa era cheia, mas quando a crise chegou, olha na mesa, só escuta o barulho de mosca, de mosquito, porque os interesseiros todos foram embora. Só vai ficar na sua mesa aquele que te ama de verdade. Eu vou falar de novo. Só vai ficar na sua mesa, no seu convívio, no seu ciclo de convivência, só quem vai lutar com você, só quem vai batalhar com você, Jane, só aqueles que vai estar com você no meio da lágrima, porque estar com alguém no meio do sorriso é uma coisa, mas eu quero ver alguém estar com você no tempo da lágrima, é no tempo da dor, é no tempo que você precisa ser consolado, aonde você olha parece que não tem ninguém, você parece que pega o telefone para ligar para alguém, eles estão fora de sinal. O que aconteceu? Te bloquearam, te deram um bloco. Você parece, aparentemente, está sozinho, mas tem um Deus que não perdeu o controle da sua vida, que está com você. O nosso Deus é Deus de deserto. Ele tem uma diplomacia judaica, ele é
aceito em qualquer lugar. Todos estão ovacionando ele, abraçando ele. Mas chega o tempo que Deus diz: Elimeleque, eu vou permitir a prova para você enxergar quem é quem de verdade, se vai ficar, se é bode ou se é ovelha. Aí a luta veio. Porque quando a luta chegar na sua vida, irmão, você que tinha demais parece que não vai ter. Aí aqueles interesseiros vão correr de você, sabe por quê? Dizem, só tem um pão. Se eu ficar perto dele, eu vou ter que repartir. Mas esse é o evangelho do reino, é repartir. Pastor, um menininho, era pobre, estava na luta, em dificuldade, com a mãe enferma dentro de casa, saiu para acreditar pela fé e cultuar a Deus. Chegou ali, a única coisa que ele tinha, ainda pegaram a única coisa que ele tinha, os 5 pãezinhos, peixinhos, ainda pegaram. Para quê? Para repartir. Quem vem com pouco, quem vem na humildade, volta com 12 cestos cheios de vitória para sua casa. Eu libero 12 meses de vitória ao seu favor. Como homem de Deus, eu libero 12 cestos cheios de pães, providência, refúgio. Olha para quem está perto e diz aí: vai repartir o pão ou vai continuar escondendo? Vai repartir ou vai esconder? Aí Deus permite a luta. Elimeleque e a sua esposa Noemi. Agora aqui vai a queda do homem, porque Deus queria que ele passasse a luta dentro da casa do pão. Mas se na casa do pão faltou os amigos. Porque aquele homem pensava que ele estava firmado, mas quando a luta chegou, Deus até mostrou para ele que ele não era aquilo que ele pensava, não. Que ele não era aquilo que ele divulgava nas redes sociais, não. Ele ainda era falho. Aí ele olha, não tem amigo. Ele olha, não tem providência. O que fazer? Vou procurar um lugar que tenha. Esse é o erro da igreja. Porque quando você entra no vale, na dificuldade, você quer abrir mão do chamado, você quer abrir mão da intimidade com Deus, você quer procurar outra mesa, sendo que Deus diz: ficai-vos aqui em Jerusalém, porque aqui pode ter luta, tem, mas quando a providência chegar, virá do alto. Vai vir da onde, pastor? Vai vir do alto. Deus nunca deixou o seu povo passar fome. Se no meio do deserto, que é deserto, Deus mandava maná. Maná no original é o que é isso? Ou seja, é algo surpreendente. Deus vai te surpreender. Ainda se estiver vivendo no deserto, Deus vai mandar todo dia pela manhã a providência. Não precisa fazer aliança com aqueles lá de fora, não. Deus é fiel para mandar na sua. Perto, quer encher o cerco, não vou deixar para não. Aí Jesus vem dizendo, oração do Pai Nosso: dai-nos nós, Senhor, o pão nosso de cada dia. O que é isso? Dependência. O que é isso? É continência. O que é isso? É dependência com Deus todo dia. Oração, hora de manhã que chega a providência, hora de manhã que a providência vai. Ora. Aí tem uns filhos do cão aí. Um filho do cão que não ora, que não pede, que não fala com Deus. Está passando dificuldade lá em casa, estou passando até fome. Não, irmão, você não vai chegar no ponto de passar fome, porque Deus não é o justo mendigar o pão. Às vezes sentir necessidade de uma cesta, Deus permite, pastor, mas Deus também permite que levante pessoas idôneas que te amam, Tiago. Para quê? Para levar providência na sua casa. Nós temos que entender que Deus não perdeu o controle de nada. Tem até vergonha, pastor, de pedir uma cesta, então, sinal que eu não estou orando, não. Pode pedir, irmão, porque Deus tem celeiro, é para isso, irmão. Trazer o dízimo na casa. Para quê? Para que haja mantimento. Tem que ter mantimento, tem que ter providência. E eu vim pregar para você que é a noite da decisão na sua vida. Aqui Elimeleque, que ele fez, ele foi para onde? Para Moabe. Onde é Moabe? Quem é Moabe? Quem é aquele povo de Moabe?
É aquele povo. Olha o mistério. Que quando Israel sai do Egito e está atravessando o deserto, aquele povo está passando. Eles queriam fazer passada, sem destruir Moabe, sem acabar com Moabe. Só queriam passar por Moabe. Um pouquinho, Tiago. Só queria passar por onde? Por Moabe. Sabe o que o povo de Moabe fez? Negou pão e água para eles. Olha o mistério. No meio do deserto. E Deus guardou aquilo, irmão. Porque lá no livro de Números, se não falha a minha memória, vai dizer que Deus vai falar assim com o povo: olha, o povo de Moabe, não pode ninguém entrar na assembleia solene, eles não podem entrar na assembleia, ou seja, se fosse nos dias de hoje, na igreja, para receber alguma coisa, porque negou pão para o meu povo que atravessava no deserto, negou passagem para o meu povo, deixou eles padecer, mas eles têm um Deus vivo que guardou e velou por eles. Isso é o que Deus está dizendo em palavras minhas para você entender. Aí, irmão, aquele homem, Elimeleque, pensava que era santo, irmão, santificado, mas ele era um religioso. Porque o que é religioso, pastor? O religioso, ele aparentemente ele se adequa em qualquer situação de Deus. Ele serve Deus aqui, ele vai ali na maçonaria, ele também vai servir o Deus maçom, ele também vai nos catimbozeiros, sabe os catimbozeiros, aqueles que batem tambor à meia-noite, à sexta-feira, sabe? Eles também vai do catimbozeiro, eles também vai na mesa branca, eles também param no centro da cidade para deixar cigano alemão. Que lemão, o que, irmão? Para que você quer que lê sua mão? O meu Deus não lê aquilo que está estético aqui, ó, aparente. Meu Deus lê aquilo que ninguém consegue ver. É o que está no coração do homem. Ai, sai. Eu me lembro quando eu converti naquela unção, naquele poder, naquela unção. Eu passando no centro da cidade, a mulher já meteu a mão, segurou. Já lê sua mão. Quando eu abri a mão assim, eu falei: não, vai não, abri a mão. Ela disse: na sua mão não consigo ler. Sua mão não consigo ler, está embaralhando. Eu vejo o sangue. E eu disse: é o sangue de Jesus. Naquela primeira mão ninguém segurou, negão. Eu já dei logo uma rajada de língua estranha. Eu estou sentindo o Deus da casa. Deixa a unção te dominar, a unção te pegar. Negou passagem. Esse povo é aquele que vai agora contratar Balaão para profetizar. É justamente esse povo que atrapalhou, que não quis deixar o povo atravessar. Mas Deus tem os seus caminhos. E foi para essa terra, irmão, que Elimeleque foi. Quem foi? Quem foi? Elimeleque foi ali para Moabe, estabilizou ali. Os anos se passaram. Moabe tirou os filhos de Noemi. Moabe tirou o esposo de Noemi. Pode desviar, pastor? Se você quiser, pode, é livre-arbítrio. Mas fica sabendo de uma coisa: toda vez que você volta para Moabe, se eu terminar de falar, toda vez que você volta para Moabe, Moabe vai segurar alguma coisa que era seu. Está pegando? Está entendendo? Toda vez que você retrocede a sua vida para Moabe, Moabe é como um furacão, vai destruindo tudo que você tem. Aí não adianta chorar, irmão. Senhor, ressuscita ele, ressuscita ela. Não, irmão, Moabe destrói. E as nossas decisões erradas que tomamos, elas têm o quê? Consequência. Elas têm o quê? Consequência. E essas consequências são doloridas, doem na alma. Eu lembro quando Davi, ele decidiu pecar com Betseba. Pecou, estava bom, estava maravilhoso. Davi custoso, estava custoso, virou zoinho, mas agora vai ter que chorar amargamente, porque o filho dele vai morrer.
Você está entendendo, irmão? Pode desviar, pode, mas toda vez que você vai para as campinas longe, pode ter certeza, algo seu vai ser tirado. Enquanto Ló está sob o domínio, a liderança de Abraão, Ló está prosperando. E quando ele está sobre a proteção ministerial de Abraão, Ló está prosperando. Mas um dia ele cresceu o narizinho e diz: não, agora não dá, minhas ovelhas, meu rebanho, meus pastores estão crescendo, já não dá mais para ficar debaixo da cobertura de Abraão. O que eu vou fazer? Vou lá para as campinas do Jordão. Aí ele vai o quê? Vai para as campinas. Aí Abraão disse: escolhe um lugar, você quer? Aí quer. Fica, menino. Eu vou te dar uma treinada boa. Daqui uns 5 anos, 10 anos, você vai explodir nas redes sociais. Não, sou Abraão. Pode não, tio Abraão. Já chegou meu tempo, eu já sei pregar, eu já sei cantar demais. Meu CD está quase estourando aí. Já vai estourar mesmo. Já estão aí me fazendo proposta. Vai mesmo recebendo as propostas. Fica na humildade, minha irmã. Fica na humildade, meu irmão. O que é de Deus vai chegar sem pressa. O que é de Deus chega no tempo exato, no tempo oportuno. Vai devagar. Vai devagar, vai no passo do boi. Para de apressar as coisas, tu vai quebrar a cara. Aí depois vem para a oração do Senhor. Bem que o Senhor falou, eu sei, filha. Senhor, tem misericórdia, dá para o Senhor me ajudar. Aí o Senhor vai falar assim, tem coisas que Moabe pega, rouba, toma, que eu não posso quebrar, porque é lei da semeadura. O que planta, então nós estamos nesse janeiro e tem 12 meses para você ter uma plantação abençoada, para no final do ano você receber. Aí ele foge do domínio de Abraão. Ele está agora fora do discipulado de Abraão. Abraão diz: escolhe o lugar. Eu vejo alguns Ló aqui hoje. Se eu perguntar, irmão, escolhe o lugar, ele vai ser o lugar, aquele que vai destacar mais, aquele que no cartaz a foto seja maior. Estou falando a linguagem hoje. Eu quero o melhor. Aí Abraão, na humildade, disse assim: então vai, escolhe o melhor. Escolheu. Ele ergueu, viu lá e disse assim: não, eu quero essas campinas, verdinha, bonitinha, tem providência. Depois, o que a moita esconde, que está atrás da moita. Vocês estão entendendo, gente? Parece verdinho, parece, mas do lado de lá, irmão, a prostituição rola solto, porque depois de lá tem Sodoma, tem Gomorra, irmão. Até quando os anjos desceram ali, eles queriam ter a relação com os anjos, irmão. O povo está no pecado. E ele olhou e disse: não, é bonitinho, eu quero ali mais atrás, na grama verdejante, irmão, tem o pecado escondido. É igual debaixo, irmão, do mel tem carniça. Aí ele foi, quebrou a cara, sofreu. Mas aí o discipulador dele chegou e disse: não vou deixar meu liderado sofrer. Eu sei que ele quebrou a cara. Isso aqui é papel de pastor. Eu sei que ele quebrou a cara. Eu sei que ele errou. Por mais que meus obreiros, que minhas ovelhas não aceitem eu ajudar a Ló de novo, eu vou ajudar a Ló, porque meu coração é nascido de novo. Eu vou estender a mão de novo para Ló. E eu vou lá. E ele convocou 318. Diz: vamos resgatar Ló. Lutou, venceu, trouxe Ló para trás. Que é isso, pastor? Fica debaixo da cobertura. Não pensa que você já sabe voar, não. Ou seu fiotinho. Está começando agora a dar as primeiras mexidas das asinhas. Está pensando que sabe voar, a queda vai ser grande. Você acha que você é dono do seu próprio nariz? Você acha que tem mais experiência com Deus? Você bate no peito e diz que Deus revela para você todo dia, toda hora. Vai nessa. Despreza a liderança, despreza a cobertura espiritual. Talvez tu quer resolver alguma coisa, teu pastor, ele não é advogado, não. Ele não sabe daquele assunto, não sabe. Mas ele conhece alguém que sabe muito mais. Quem? O Deus que fez os céus e a terra. Não foge da cobertura da sua liderança.
noite da decisão. Aí agora, quem vai? Elimeleque. Meu Deus do céu. Ele vai para não voltar mais. Quando Elimeleque sai de Belém, é a última visão que ele tem de Belém. Vai ter gente, irmão, que não vai conseguir voltar para a igreja mais. Assim diz o Senhor: estou permitindo a lágrima dentro de um lar. Deus está te dando um alerta. Deus está dizendo: vigia, não volta para a promiscuidade, não volta para Moabe, não terás volta. E Deus está dizendo ao meu coração: tem uma casa que por esse tempo e mais meio tempo vai chorar, mas nós estaremos lá para segurar na mão, irmãos, e chorar com os que choram. Quem trouxe um glória, solta 3 gostoso, 3 glória para o Senhor, Pai. Eu não brinco de profetizar, irmão. Eu sei quando é Deus que fala com o negão. Volto para a mensagem. Te dei o palco profético, o cenário da crise. Os filhos de Noemi em Moabe conheceram 2 mulheres. Quantas? Era quantos meninos? 2. Um vai casar com Orfa e o outro vai casar com Ruth. 2 mulheres casadas. Aquelas mulheres, a Bíblia diz que elas não tinham pais, só tinha mãe. Então, elas tinham ausência de pai, de voz paterna na casa. E agora elas estão se adequando, se conectando aos filhos hebreus. Peraí, Moabe e hebreus. E a história diz que elas ajudaram no alimento de Elimeleque, de Noemi e dos 2 filhos delas. Peraí, a família delas, os antepassados delas, fecharam a mão para abençoar o povo de Israel. Mas agora elas estão ali em Moabe, com o coração sensível a ajudar a família dos judeus que estão naquele lugar. Elas dão pão, eles acham lá o que não tem mais na casa deles. A proposta é boa. Por quê? Tem pão. Eles estavam procurando um lugar que tivesse pão. E chegou ali e encontrou pão. E os 2 meninos encontraram o pão e elas acharam 2 pãozinhos. Pegou? Vamos namorar com ele. Ele vai morrer, Elimeleque, o pai dos meninos, dos jovens. Moabe também, porque Moabe não quer deixar órfã e não quer deixar Ruth feliz. Vai destruir também e vai matar. Pastor, vai destruir a felicidade delas. Por quê? Porque Moabe sabe, a cidade, a terra de Moabe sabe
Se elas continuarem envolvidas com aquele povo que veio lá de Belém, elas também vão ficar lá, as irmãzinhas de Belém. Vai falar como as irmãs de Belém. Vai cantar igual as irmãs de Belém. Vai se vestir igual as irmãs de... Então Moabe, prepara uma situação, eles morreram. E agora, aquela mulher já não tem provisão, aquela mulher já não tem providência. E o que ela diz? Eu estou sabendo, eu estou aqui em Moabe, mas chegou a notícia que Deus prosperou Belém. E vai fazer o que então, obreiros? Vão voltar para um lugar que nunca deveria ter saído. E agora ela vai voltar. Isso aqui é o caminho da redenção. O que é isso, pastor? É alguém que está afastado da presença, mas decide, eu vou voltar. E tem gente que é assim, mesmo quando desvia, quando vai para Moabe, quando volta trazendo uma turma. Tem desses aqui? Tem. Que desviou, mas quando desviou e quando voltou, diz, vamos comigo também. E vieram uma turma, uma galera, uma equipe boa, bora para Belém, vamos. Aí ela veio, Noemi volta chorando, triste. Do lado direito, do lado esquerdo tem quem? Duas moabitas. O nome de uma é Ruth, o nome da outra é Orfa. E elas voltam. O caminho de volta é sair das trevas e voltar para a luz. Esse caminho, irmãos, é um caminho complicado, porque todo mundo começa a ir por esse caminho, sair das trevas e ir para a luz. Todos começam o caminho, mas não é todos que conseguem chegar até o final. Você está entendendo? Igreja, você está entendendo? Todo mundo quer sair do mundo das drogas, da prostituição, do erro, do roubo, do tráfico. Todo mundo quer largar de ser nóia, quer largar de ser ladrão, de ser traficante. Todo mundo quer largar alguma coisa. Até começa a voltar o caminho para a igreja. Mas quando chega na metade do caminho, ai. Se Deus está falando com duas pessoas, a primeira é eu, a segunda cadê? Cadê a segunda? Voltar é fácil, quero ver é continuar e chegar até o final. Porque no caminho da redenção, intempéries vão se colocar na sua frente para tentar te parar. Barreiras. Lembra que o filho pródigo fez? Decidiu, levantou, vou sair de Moabe, vou para Belém, empurro na casa de papai, lá tem coisa gostosa, eu vou voltar. Mas aí quando ele decidiu, ele vai, no meio do caminho, ele decidiu, ele pensou, não, o povo lá não vai me aceitar. O povo lá não vai? Porque assim, sempre que nós temos um erro, nós queremos descontar em cima do povo, sempre nós temos que assumir o nosso caráter e nós largar de arrumar desculpa. Amém? Diz, o povo lá não vai me aceitar, não vai me abraçar. O irmão lá, que o irmão é complicado, ele ficou lá, ele manda tudo, vai me perseguir. Aumenta aí que a minha voz só embora, já não me dá retorno. Ele vai me perseguir, vai acabar comigo. O caminho ele desistiu, pelo caminho ele mas quando ele desiste, cai água. Quando ele desiste, quando ele desistiu, quando ele pensa que não dá, ele sai da casa de Belém para Sabe o que papai está dizendo? Estou a fim de te dar vestes novas, sapato novo, anel novo. Só continua no caminho, não desista, não volta para trás. Não, eu sei que o caminho é difícil, eu sei que o caminho é dolorido, eu sei que vai ter pedrada, eu sei que vão te machucar, mas o seu foco não pode ser o irmão do pródigo. O seu foco tem que ainda ser Deus, porque Deus te abraça, Deus te ajuda, Deus te levanta, Deus te renova, Deus te batiza, Deus te segura, Deus te leva em lugar que você nunca foi. Você está na palma da mão de Deus. Aí, Orfa e Ruth estão com quem? Com Noemi.
Aí Noemi está aí no caminho. Olha o que é uma líder. Irmão do céu, essa líder, ela bate no nosso rosto, é de luva, irmão. E para nós tomar vergonha na cara. Olha o que a líder instiga as suas lideradas a voltar para Moabe. Se a gente falar com alguns irmãos, irmão, eu sei que está difícil para você aqui na igreja. Eu sei que lá você tinha dinheiro. Na sua posição, na sua profissão que você tinha lá, que ela é errada. Faz o seguinte, aqui na igreja, irmão, as coisas têm que ser certas. Eu estou voltando aqui firme para a igreja. Mas se você não quer, volta, irmão. Vai pecar. Se falar isso com alguns irmãos, eu falo assim, tá bom. O pastor falou para mim, então vou. Ele me inspirou. Aí eu voltar para trás, então eu vou. Voltou, sabe por quê? Porque nunca esteve firme no alvo. O seu líder, a sua liderança só falou aquilo para instigar você para ver aonde está firmado o teu coração. Porque quem está firmado na presença, quem está firmado em Deus, não aceita nem a palavra da liderança dizendo volta para trás, desvia, aqui não é seu lugar. Quantas vezes, irmão, alguém meteu a mão no seu peito e diz assim, aqui não é seu lugar, sai daqui, você saiu sendo que não era para sair. Eu já vacilei na vida, Cristiano, porque um dia o meu pastor, meu líder, um dia colocou a mão no meu peito, me empurrou para fora e diz, aqui você não precisa ficar, aqui não é seu lugar. Eu aproveitei e saí. Se fosse hoje que eu tivesse maduro, eu ia dizer, dá licença, porque o negão vai ficar para adorar. Dá licença, porque o negão vai ficar para adorar. Olha a órfã, olha o nome da bicha, órfã. Sabe o que a órfã fez? Já que é assim, ô Noemi, já que a senhora está falando, eu vou voltar. E a Bíblia diz, e ela voltou para seus deuses minúsculos, e ela voltou para os seus. Tem gente que está caminhando no caminho da redenção, firme, querendo encontrar o céu, mas ainda dentro do coração dela, tem deuses. William Mega, tem deuses no coração de muita gente. Ele está aqui adorando o Deus verdadeiro, ô pastor Silmar, mas ainda tem alguma coisa lá no mundo que ainda segura a atenção dele, segura a atenção dela. Estou pregando uma verdade, irmãos? Não precisa levantar a mão, fecha os seus olhos. Todos. Identifica aí qual é os seus deuses minúsculos. Qual é as coisas, as tentações que ainda cativa você. Que você está na igreja, mas toda vez que você passa raiva na igreja, te dá vontade de voltar a fazer. Talvez é voltar, dar o último tapa naquela cocaína. Talvez é voltar, dar mais uma caída na prostituição. Talvez é voltar mais uma vez para a lata no crack. Talvez é fazer mais um assalto violento para você ficar bem. Qual é a coisa que ainda aguça o desejo? Talvez é um adultério que você tem vontade de adulterar com alguma irmã aqui da igreja, ou com algum irmão aqui. Você diz, que eu vou desviar, eu vou adulterar. O que chama a sua atenção? Qual é o ponto que está confrontando em você? Se você não matar isso hoje, isso vai te ganhar. Se você hoje não matar essa luta aí, se você não vencer isso aí vai te vencer. Pode abrir os olhos. Você tem tendência para o erro. Você tem tendência para as coisas erradas. Eu sei que não é fácil você estar aqui na igreja, irmão, abdicando do pecado, dizendo não para o erro, dizendo não para as propostas, dizendo não em voltar, usar aquelas roupas provocantes, dizendo não em voltar, talvez a fumar um cigarro de maconha. Eu sei que não é fácil, mas quando nós estamos centrados em Cristo Jesus, olhando para o alvo, pode cair 1000 do meu lado.
nós não seremos atingidos. Aí Orfa diz: eu vou embora. E ela vai embora. Eu só fiz esse rodeio todo para chegar aqui. Chegou a hora dos verdadeiros ficar e dos falsos sair de perto de você. Esse vai ser um ano de decisão na sua vida. Você está ainda Alamarofactel Esteremagai Uregai Uginicocentro eu fly. Você está numa luta muito grande dentro de você. Eu continuo ou eu paro? É de Deus ou não é? Será que isso é o Senhor que está permitindo a minha vida? Será que eu vou sofrer? Lá no fundo você já tem a resposta, meu irmão. Você já sabe. Você está insistindo para quê? Você já tem a resposta. Desculpa, Deus trouxe muitas pessoas aqui hoje, meus obreiros, para infelizmente trazer resposta para muita gente. Você está entendendo? Eu queria dar uma palavra para dizer: você vai ganhar casa. Você vai ganhar lá no céu. Vai ganhar. Mas para adquirir lá, tem que cumprir aqui regulamentos aqui. Orfa, vai embora? Vou. Mas aí ficou quem? Ruth. Ficou quem? Ruth. Sabe aquela Ruth que também tem os mesmos motivos para desanimar? Não é porque Ruth é melhor que Orfa, não. Ela tem os mesmos motivos. Ela teve as mesmas lutas. Ela teve as mesmas angústias de Orfa. Teve a mesma sogra, da mesma família, a mesma oportunidade para voltar para os mesmos deuses, para os mesmos pecados. Mas ela decidiu. Ela decidiu. Não é porque você anda junto com uma pessoa que ela quer ir para o erro que você vai para o erro. Quem vai decidir é você. A órfã vai te deixar porque é órfã interesseira. A órfã só está com você enquanto você tem alguma coisa para oferecer. Enquanto você é a bola da vez, órfã está com você. Enquanto você tem um corpinho legal, ele está com você, ele estava com você. Enquanto você tem um corpinho enxuto, a pessoa está com você. Aí vem uns quilinhos a mais, a pessoa te deixou, te jogou, te abandonou. Enquanto você servia a pessoa, enquanto você tratava da pessoa, ela estava com você. Mas quando chegou os dias mal para você, que ela já não tem interesse, você não tem nada que interessa a ela, sabe o que ela fez, Tiago? Ela disse: Tiago, Noemi, eu vou voltar para a bagunça, porque você não tem nada que me interessa mais. Olha o que Deus está ministrando no meu coração para ministrar para você. Quantas pessoas de relacionamento frustrados estão aqui? Porque o seu cônjuge, enquanto você estava no auge, te ajudou, ficou, não é que te ajudou, estava com você, enquanto você tinha o que oferecer. Mas quando achou outro rabo de saia, te largou, te abandonou. Deus está falando na casa. E vice-versa. Quantos homens que tinham posição financeira, que tinham um bom trabalho, enquanto você, varão, tinha dinheiro, ela estava com você. Enquanto você, varão, tinha dinheiro, ela estava com você. Enquanto você podia bancar a vida dela de dondoca, ela estava com você. Mas quando os dias mal chegou, quando a doença bateu na sua casa, quando parece que os médicos, a saúde levou tudo que você tinha embora, essa pessoa te abandonou, essa pessoa te deixou. Mas tem alguém aqui que não te deixa jamais. Ainda tem Ruth. Ruth é a tipologia da igreja. Ruth é a
tipologia da igreja. O Senhor está a fim de usar Ruth aqui hoje. Tem Ruths aqui para Ele hoje. Tem Ruths para Deus usar hoje. Olha o que Ruth diz: ô Noemi, aonde pisares eu pisarei, aonde pousares. Se não tem casa boa, cama boa, se for para dormir no chão, eu dormirei com você no chão. Se for para dormir no relento, eu dormirei no relento com você. Se for para comer pão seco, vamos comer pão seco junto. E olha o que ela diz: o teu Deus. Se o teu povo é o meu povo. Peraí, aquele povinho ali da igreja, aquele povinho ali da igreja também vai ser o seu. Olha o que Ruth está dizendo: a sua igreja será a minha igreja. Aquele povo lá que o povo despreza, aquele povinho também vai ser meu povo. E o teu Deus, de pé, o teu Deus será meu Deus. Eu tinha muita coisa para falar, mas eu vou parar por aqui. Eu vim ministrar na sua vida. É noite de decisão. É noite onde quem tem que decidir é você, e quem vai te dar vitória é Deus. Urama, profetizando 2020. Se o diabo já gritou no seu ouvido dizendo que você nunca vai casar, que vai ficar jogada, ei, Deus vai realizar sonho. Te puedo sentir, sé que estás aquí, aunque mis manos no pueden tocar tu rostro, Señor. Já vem correndo pro altar porque eu quero orar. Já vem correndo pro altar porque eu quero orar. Vem correndo. Hoje é noite de restauração. Decida para Deus restaurar você. Puedes sentir tu presencia. Tu estás aquí. Encontre com Deus. Tu estás aquí. Vem, vem. Puedo sentir Me cai. tu majestad. Decida. Tu estás aquí. Decida. Tu estás Quem quer hoje decidir em seguir, em servir a Jesus? Quer seguir? Mi corazón Quer seguir? puede mirar tu hermosura. Olha aqui para mim. Decida hoje. Tu estás aquí. Decida hoje. Quantas vezes coisa que nos interessa nós decidimos rápido, mas tem um churrasco hoje, eu vou decidir se eu vou ou não vou. Tem que ir ali no hospital orar para alguém, vou decidir se vou ou não vou. Vou ou não vou? Decida. Decisão. Vai doer? Vai. Se eu te falar, ô Tiago do Monte, se eu falar que a decisão dói, mentiroso. A decisão dói, pastor? Dói. A decisão me confronta, pastor? Confronta. Vai me matar a decisão, pastor? Não. O que a decisão vai fazer comigo, pastor? Vida. Tem gente que fica a vida toda sendo capacho de Satanás, vivendo debaixo de um jugo, apanhando todo santo dia. Aí depois para, Senhor, me ajuda. Se tem lei para fazer, faça. Ei, tem coisa que você tem que decidir. Não adianta que eu vou ficar orando aqui 60 dias. Tem coisa que não adianta ficar orando, não. É decidir. É decidir. Porque a Bíblia diz assim: sim é não, não. O que passar disso é procedência do. E aí? Vai dar para ficar assim? Ou decidir com Deus? Tiago, ora para esse povo aqui.
Senhor meu Deus Todo-Poderoso, é como o Senhor tem me mostrado aqui esta noite. Pessoas ainda estão em decisão se vai ou se fica. Mas como já foi ministrado esta noite, Senhor amigo Espírito Santo de Deus, o Senhor tem a total liberdade de trabalhar no meio do teu povo. É como já foi falado, lágrimas é providência de Deus. E se o Senhor está aqui, amigo Espírito Santo de Deus, toma conta deste coração agora, e que no nome de Jesus, pessoas neste exato momento vão rendendo diante da tua grandeza, vão rendendo diante dos teus pés, diante da tua grandeza, e que neste exato momento, que o Espírito Santo de Deus possa rasgar o céu agora, e que neste exato momento você possa ser tocado agora. Pessoas neste exato momento não vão suportar a presença do Espírito Santo de Deus, é porque a presença dele é muito forte, e eu sinto ele aqui. Deixa eu ver. Recebe aí, recebe o toque dele aí agora. Como ele já tem falado, alguns não vão suportar a presença dele, porque ele veio para ficar, ele veio para mudar a história. Ando contigo em terra amante, Urabacai. Recebe agora, recebe agora, recebe agora. Se quiser chorar, que chore na presença dele agora. Pegou ali, ó. Ande que foste pondecai, Urabacachandaraia. Pegou ali também. Ande que esturion decai, Urei Shuriasteque. Vai recebendo de Deus. Você que profetiza, se quiser profetizar na vida do teu irmão, pode profetizar, porque Deus está te ordenando agora. Profetiza na vida do teu irmão, pode profetizar na vida dele, porque ele está aqui. Ele está dizendo ao teu coração: profetiza. Pode profetizar, Deus quer te usar também. Olha para mim aqui, minha jovem, ó. Olha para mim, Deus manda te dizer assim: vem aqui. Deus manda te dizer ao teu coração: não saia da onde eu tenho te colocado. Eis o que eu tenho de fazer na tua vida é muito grande ainda. Andai churiaste que andoragaiasse. Vou eu fazer na tua vida, assim diz o Senhor. Eis que eu estou arrancando de dentro do teu coração agora algo que tem te entristecido, algo que tem vindo para te matar. Mas eu vejo a mão do Todo-Poderoso agora arrancando, porque diz que quem te conhece e quem te escolheu desde o ventre da barriga da tua mãe, ele tem um nome. Quem é esse? Jesus Cristo. E ele está aqui, ele está arrancando agora. Toma ela agora, meu Deus. Tu que me faz terambacaiassé. Toma ela agora, meu Deus. Mostra o teu poder, porque o Senhor está aqui. Tira as forças dela, meu Deus. E leva em sonhos esta noite aquilo que o Senhor tem sobre a vida dela agora, em nome de Jesus. Ele está aqui. Ele está aqui. Segura na mão deste irmão. Pode segurar. Segura na mão deste irmão, porque Deus está falando. Alabrashuriandecai. Segura na mão deste irmão que está do teu lado. Urabanchuragasergia. Eu vou entregar o que Deus está mandando. Buste canhedoriasteke. Urabanchurabacai. Este cão do inferno
No nome de Jesus, ele não vai parar aquilo que Deus tem na tua vida. Aquilo que Deus já tem falado desde o começo deste mês, Ele está de pé. Ele já disse: vou eu fazer na tua vida. Tem pessoas que entraram aqui esta noite, dizendo com o Senhor: eu vou, mas eu quero ver um sinal do Senhor esta noite. Olha o sinal de Deus na tua vida aqui hoje. Olha o sinal de Deus na tua vida te dizendo: não saia da onde tenho eu te colocado. Recebe de Deus